Salve rapaziada, de boa? Pra quem não me conhece, sou Renan da Futs e hoje eu vou fazer um vídeo do Teodoro aí, que um inscrito desafiou ele fazer embaixadinha sem embaixadinha. Vamos ver se ele fez, confere no vídeo, beleza rapaziada? Mas antes eu vou mandar o cinco salve de quem comentou primeiro. Então vai o salve aí. Salve Yuri Santos, salve Paula Futebol, salve Charles Games. Salve Marcos Vinícius e salve pro canal do Nailton. É nóis, rapaziada. Muito obrigado. E eu vou falar do vencedor do desafio. O Henrique, no dia que eu chamei ele para gravar comigo, ele falou: não, eu vou fazer esse desafio aí. Falei, duvido você fazer não sei o quê. Ele tinha feito um, só que tinha feito da forma errada. Eu falei, não, duvido você fazer da forma certa, não sei o quê. Ele pegou, fez na minha frente o desafio. E foi um vencedor do desafio, beleza? Que ele foi o primeiro a marcar no Face lá, que eu falei, primeiro que fizer, faz o vídeo e marca no Face. Ele fez e foi esse o vídeo que ele fez. É o desafio mais impossível que a face da Terra em criar. Opa, não pode sair essas partes aí do make-off? Beleza, rapaziada? Mostrei aí pra vocês. E ele foi um vencedor, beleza? Mais pra frente eu faço outro desafio, valendo, faço algum sorteio mais pra frente. E é isso. Espero que vocês gostem do vídeo. Se for novo, se inscreva no canal e deixa o like, beleza? Tamo junto, é nóis, rapaziada. Falou, fui! Sem embaixadinha. Pera aí, vai, Teodoro, moleque, desafio você fazer sem embaixadinha, vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 66, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Acabou. Tá, o zero, hein, pra finalizar. Tá, agora fala aqui. Vai logo. Salve aí, compartilha o vídeo e desafio cumprido.